Mais um vídeo de tier list de skins. E no vídeo de hoje, a gente vai estar analisando e ranqueando as skins do Master Yi, que tem skin pra caralho, é muita skin. E como ele tem muita skin e essa é a segunda vez que eu faço a tier list dele, eu não me lembro nem um pouco de como tava a tier list original. Sério, tipo, eu não faço ideia de que skin tava em primeiro lugar, que skin tava em última. Eu não me lembro nada dessa tier list. Então, pra mim, foi praticamente refazer ela do zero, tá ligado? De verdade. Mas antes da gente começar a tier list dele, só lembrando, tá tendo vídeo no canal 2 todo dia. Todo dia tem vídeo no canal 2. Beleza? Segunda a sexta, tu entra lá, vai ter videozinho às 6 da tarde, 6 da noite. Da tarde, da noite, é da noite. Então se tu gosta do meu conteúdo, se você me acha um cara carismático, se você acha que é maneiro me ver, entra no canal 2, vê os vídeos. Acabou de ver esse vídeo aqui? Vai lá, vê o vídeo de hoje, vê o vídeo de ontem, vê o vídeo da semana passada. Aproveita, mano, é conteúdo bom, divertido. Bom pra você ver enquanto tu janta, entendeu? Tá jantando e tá assistindo Dedeu. Isso que é coisa boa. Enfim, vamos começar a tier list. Rapaziada, o Master Yi tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 skins? Nossa senhora, 16 skins é meio infernal pra mim. É muita skin, eu perco muito tempo editando. Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Tem que fazer? Tem que fazer? Vou fazer. E esse vídeo aqui é especial pro meu amigo Milt. Oi, Milt. Que ele pediu pra eu refazer a tier list, porque a primeira vez que eu fiz eu não jogava de Master Yi. E, bom, eu passei um tempo sendo meio que mono master, main master, whatever. Passei um tempo só jogando de Master Yi, então eu tenho uma boa noção das skins dele agora. Beleza? Não tão boa quanto a do Milt, ele vai me xingar devido a algumas colocações aqui, mas faz parte. Eu só botei uma skin no Master Yi no tier F, que é Master Yi de Ionia. E eu odeio essa skin aqui, eu acho essa skin aqui uma merda. Primeiro que ela é uma skin feia, então já é um motivo pra eu não gostar. E segundo que o nome dela é um nome ridículo, é um nome redundante, é um nome absurdo, Master Yi de Ionia. O filho da puta já não é de Ionia? Ele já não é de Ionia? Por que, que tem uma skin do Master Yi de Ionia? Porra, Ashe de Freljord, Master Yi de Ionia. Ô Riot Games, vai pro caralho. Nome horrível, conceito ruim pra skin, porra. Então eu não gosto dessa skin principalmente pelo nome e porque não é uma skin bonita. Eu jamais usaria, porque eu odeio o nome dessa skin, então ela fica no tier F. Ah, entendeu, mas o nome não importa, pra mim importa, a tier list é minha. Eu vou abrir o tier C com Master Yi Assassino. E Master Yi Assassino é uma skin croma, né? Tipo, só deixa o Master Yi com uma roupa preta. É muito barata, tá entre as três skins mais baratas do jogo, ela custa só 390 RP. Então sim, existe o argumento de que em uma promoção ela fica mais barata que um croma e aí vale a pena. Mas não vale, cara, ela não tem graça nenhuma, é literalmente um croma do Master Yi preto. Não é legal, tá ligado? Não vejo motivo pra gastar dinheiro nela. Nem se ela estiver em promoção. Ah, Dedeu, ela tá em promoção, ela tá custando 185 RP. Cara, não compra. Não, 195. 195 RP, não compra, cara. Não compra, tu não vai usar. No fundo, tu não vai usar. Não uma skin croma daquelas que é até legalzinha. Não, é sem graça. Então ela fica aí no tier C. Se tu tem, até dá pra usar. Porque, né, tipo, é a skin clássica do Master Yi, só que preta. Se tu só tem essa skin, beleza, dá pra usar. Mas não gasta dinheiro nela não, entendeu? Fica aí no tier C. A próxima no tier C é Master Yi Paracósmica. E cara, Master Yi Paracósmica é uma skin que me dói ela ser tão ruinzinha. Era uma skin que você vê a splash art dela, você vê que ela podia ser muito maneira. Mas ela envelheceu muito mal. Ela envelheceu muito mal. Essa skin envelheceu mal demais, cara. Você vê ela e você vê que ela é uma skin velha, que ela é uma skin que não tá recente. Que tem texturas ruins, tá ligado? Não vale a pena ter essa skin, cara, não vale a pena. Então ela fica nessa situação aí, entendeu? Se tu ganhou ela de graça, é a única skin dele que você tem, dá pra usar. Mas era uma skin meio triste, porque ela podia ser muito boa e infelizmente ela é ruinzinha. Então ela fica aí no tier C. Eu não me lembro que posição eu botei ela na primeira tier list, mas eu espero que eu tenha botado no tier C. E coroando o tier C, eu botei Master Yi Caçador de Cabeças. Master Yi Caçador de Cabeças é uma skin que também não muda muito não, tá ligado? O detalhe mais legal da skin é a espada dele, que é uma espada cheia de serra, é até maneirinho. Ela poderia estar no tier B, mas como ela custa 975 RP, eu acho que eu não compraria ela nem em promoção. Se ela fosse uma skin de 750, ela estaria no tier B, entendeu? Porque eu realmente acho interessantezinho o design da espada, não é uma skin feia. Mas é uma skin meio croma também, né? O que ela mais muda é a cor do Master Yi. Então assim, ela tinha que ser só um pouquinho mais barata pra estar no tier B. Como não é, ela fica aí no tier C. Ganhou de graça, dá pra usar. Dá pra usar. Realmente eu gosto do design da espada dele, mas é o único ponto forte da skin. Topo do tier C tá bem justo. A gente vai abrir o tier B com Samurai Yi.
Samurai é uma skin de 520 RP, ok? Então ela é muito barata, em uma promoção ela fica 260 RP, é mais barato que um Chroma. É um motivo pra estar no Tier B. E segundo, ela é uma skin de 520, que até que muda consideravelmente. Deixa ele com uma roupa de samurai, que é bem maneira até, cara. A espada dele vira uma katana, ele tá com a armadura de samurai. É interessantezinho. Se você é daqueles caras que gosta muito dessa cultura japonesa tradicional, é maneira. Vale aí os 520 RP. Se você não é o cara que gosta tanto dessa cultura, que nem eu, aí em promoção ela vale a pena. 260 RP e uma skin que muda até que bastante a aparência dele, tá valendo pra caralho. Começo do Tier B, tá bem justo, e uma promoção vale muito a pena. A próxima no Tier B é Mastery Psyops. Eu sinto que eu gostei mais da Psyops Mastery a primeira vez que eu vi, e agora eu não achei ela tão grande coisa não, cara. Ele tem um design até interessantezinho, mas não curti tanto os efeitos. E mesmo o design até que interessante, ele me incomodou um pouco. Eu não sei o que é, mas tem algo nesse design que me incomoda. Então é aquela skin que eu fiquei assim, cara, é legal, mas eu não compraria pelo preço integral, eu não compraria pelo valor integral. Então a minha opinião é a seguinte, você quer uma skin no Mastery que muda os efeitos? Se essa tiver em promoção, aí ela vale a pena. Mas se ela não tiver, aí tu pega outra, cara. Então pra mim, Mastery Psyops é um Tier B. Também no Tier B eu botei Mastery Galante, que eu também sinto que eu já gostei mais. Mas hoje eu fiquei olhando a Mastery Galante, fiquei olhando a roupa dele, e a roupa dele me incomodou um pouco, sabia? Eu não sei o porquê, mas a roupa dele me deu um certo incômodo, talvez a gola aqui do casaco dele me incomodou, entendeu? Eu olhei e me causou uma estranheza. O que que a skin tem de bom? Eu acho a cor da skin bem bonita, verde com prata é uma combinação muito boa. Eu acho que essa linha Galante, essas skins Galante aí, me lembram muito a Sonserina de Harry Potter, né? Verde com prata, não tem como não pensar. Então é uma skin que tem uma paleta de cores bonita, mas o design dele me incomodou um pouco. Em uma promoção, é a mesma coisa que a Psyops. Quero uma skin no Mastery que tenha efeitos. Essa tá em promoção? Pega essa. Não tá em promoção? Tu vai pegar outra, cara. Então ela fica aí no Tier B. E no topo do Tier B, eu botei Mastery O Escolhido. Eu gosto do nome, né? O Escolhido. Porra, foda. Que é a skin no Mastery Jedi, né? É a skin no Mastery Star Wars. Cara, eu não gosto de Star Wars. Não gosto. Por algum motivo na minha vida, muitas pessoas achavam que eu gostava. Tanto que ao longo da adolescência eu ganhei inúmeras camisas de Star Wars. Eu tinha umas duas ou três camisas do Darth Vader. Tinha camisa escrito Star Wars. Não sei por que achavam que eu gostava. Devia ser porque eu era um puta nerdola, tá ligado? Mas eu não gosto. No entanto, é inegável que Star Wars é um marco cultural gigante, né? Todo mundo sabe que porra é Star Wars. E se a skin que eu masterei tem um sabre de luz, é maneiro. É interessante. Além disso, é uma skin bem barata, 520 RP só. E uma promoção, você pega ela, porra, por quase nada, praticamente. Então ela fica aí no Tier B. Não precisa nem ser uma promoção de 50% de desconto, não, cara. 20%, 30%, qualquer promoção já tá valendo. Sendo bem sincero, se você gosta muito do Mastery e gosta muito de Star Wars, aí essa skin vale o preço integral. Porque, porra, ela é muito barata e é uma referência maneira, tá ligado? Pra mim, é o topo do Tier B. Acho justo. Mas eu entendo quem botar no ar. Cara, e o tirado Mastery tá bem grande. É o maior tier dele. E a gente vai abrir com Mastery Florescer Espiritual de Prestígio. A skin de prestígio dele não é feia. Ela é bonita, ela é legalzinha. Mas ela me incomodou que ela não parece nada a skin Florescer Espiritual dele. Sendo bem sincero, ela parece mais um prestígio da Galante do que da Florescer Espiritual. E isso me incomodou um pouco, entendeu? Eu gosto muito da linha Florescer Espiritual, é uma linha que eu acho que tem skins excelentes. Eu gostaria que tivessem mantido um pouco mais do design da skin Florescer Espiritual dele normal nessa versão de prestígio, entendeu? É bonita, é legal, mas pra mim é levemente decepcionante. Então ela fica aí no comecinho do tirar. Acho justo. A próxima no tirar é Mastery Lua Sangrenta. Mastery Lua Sangrenta é uma skin dele já um pouco mais antiga, mas que não envelheceu tão mal. Eu acho que o design dela até hoje é um design legalzinho. Ela tem uns efeitos ok, não são efeitos tão bons comparados aos efeitos de hoje em dia, mas tão bons, não envelheceram de uma maneira que você olha e você fica assim, nossa, que horrível. Não, tão bons. E é isso, cara, é uma skin que eu acho que ela é bem justa. Eu acho que ela vale o preço, eu sei que tem muita gente que gosta dessa skin, eu olhei os comentários do vídeo que eu pego as skins e tinha gente falando que é a melhor skin dele. Então eu sei que tem gente que gosta muito dessa skin. Não acho que é a melhor, mas eu acho que ela é justa, ela vale o preço integral, então ela fica aí no tirar. A próxima no tirar é Projeto I. Projeto I é uma skin que eu fiquei muito em dúvida de onde colocar. Porque por um lado, eu acho o design dela bem maneiro. Eu acho que ela tem uma aparência bem legal pro Mastery. Eu acho que ela tem uns efeitos interessantes. E ela tem uma splash art do caralho. A splash art dela é sensacional. Só que ao mesmo tempo, eu fiquei assim, cara,
é uma skin lendária, né, cara? Eu não sei se eu gostei tanto dela como skin lendária. Aí fiquei em dúvida. Fui tirar minha dúvida com o Milt, que é Mono Mastery, né? Um dos melhores Mono Mastery do Brasil, se não o melhor. Eu digo que é o melhor porque é o único que eu conheço, mas pra mim é o melhor. E ele falou, Projeto I é foda. Só tem duas skins melhores que ela. Aí eu falei, não, calma. Tem algumas que eu gosto mais. Mas vou levar sua opinião em consideração. Levando a opinião dele em consideração, eu deixei ela aí no tirar. Eu acho que ela vale o preço. É o que eu falei, é uma skin que eu gostei. É uma skin que é bonita, que tem bons efeitos. Mas eu tive aquele incômodozinho, entendeu? Eu tive alguma coisa que me incomodou nela. Fica aí no tirar. Eu acho que é uma posição justa. A próxima skin dele no tirar é Mastery Escamas Celestiais, que é a skin mais recente dele e que deve ter sido a skin dele que eu mais usei, cara. Porque ela lançou quando eu tava jogando muito com ele. Então eu comprei a skin, comprei o chroma. Enfim, vocês entenderam. E é uma skin meio bonita. Ela tem cores bem chamativas, mas eu não acho que isso fica ruim nessa skin, não. Os efeitos são muito bons. A paleta de cores, mesmo sendo muito chamativa, é interessante. E o que eu mais gosto nessa skin é o efeito do E, que a arma dele vira a lâmina do guinso, tá ligado? Fica vermelho igual a lâmina do guinso, fica muito maneiro. Eu achei isso um detalhe bem legal. Como eu disse, foi a skin dele que eu mais usei. Então eu meio que já dei uma enjoada dela. Talvez se eu não tivesse dado essa enjoada, essa skin tivesse no Tiresse. Mas como eu dei essa enjoada, eu já tô naquela de querer ver outras skins, querer usar outras skins, então ela fica aí no tirar. Vale o valor integral, com certeza. O detalhe da lâmina de guinso ficou muito legal. Então, tirar, beleza, vale o valor integral. E no topo do tirar, eu botei I Espada Eterna, que é uma skin que a primeira vez que eu fiz essa tier list, eu botei ou no tier C ou no tier B. E cara, foi só depois de jogar com ela que eu entendi que ela realmente é uma skin muito boa. Usei bastante ela também, menos do que as camas celestiais, mas usei bastante ela também. E ela é uma skin boa de jogar, cara. Não sei porquê, mas ela é boa de jogar. Por que eu não botei ela no Tiresse? Porque na minha opinião, ela só fica realmente absurda de boa com o chroma preto ou com o chroma branco. Na paleta de cores normal, ela é boa, mas ela não é tão boa. Então como ela é uma skin independente de chroma pra atingir o seu verdadeiro potencial, fica difícil botar ela no Tiresse, entendeu? Então eu deixo ela aí no topo do tirar. É uma skin bonita, é uma skin muito boa, é uma skin gostosa de jogar, mas pra ela chegar no seu verdadeiro potencial, ela depende do chroma. Topo do tirar tá justo. A gente vai abrir o Tiresse com uma que o Milt vai me matar, porque ele odeia essa skin, e Boneco de Neve. De acordo com o Milt, os Mono Mastery odeiam essa skin. Eles dizem que essa skin é ruim, que faz parecer que o Mastery não tem dano e não sei o quê. Caguei, a skin é maneira, porra. Ele é um boneco de neve que bate com uma cenoura, cara. É muito maneiro, eu queria muito ter essa skin, queria muito mesmo, cara. Eu achava muito da hora. Ah, mas o som dos ataques básicos é horrível, faz parecer que é fraco. Foda-se, a skin é maneira, velho. Ela é maneira, ela é bonita. Ela tem efeitos legais, eu gosto muito dessa skin, cara. Eu queria muito ter essa skin. Pra mim, e Boneco de Neve é um Tiresse. É uma das skins dele que eu mais quero ter. Perfeita, cara, gosto muito. A próxima no Tiresse é uma que eu comecei a usar mais quando eu já tava parando de jogar de Mastery, que é o Mastery Florescer Espiritual. Eu gosto muito dessa skin, eu acho ela muito bonita. E é justamente por eu gostar tanto dela que a de Prestígio foi meio decepcionante, entendeu? Eu gostaria que a de Prestígio lembrasse mais essa aqui. Mas enfim, é uma skin com uma paleta de cores sensacional. Efeitos muito bons, de verdade. Eu gosto muito dos efeitos dessa skin. Além disso, ela tem cromas muito bons, mas ao contrário da Espada Eterna, ela não é dependente de croma. Sem croma, ela já funciona muito bem. E é isso, mano. Skin muito bonita. Skin que se eu for jogar de Mastery hoje em dia, é a que eu vou usar, provavelmente, porque ela é bem bonita mesmo. E merece demais o segundo lugar. Em primeiro lugar, eu botei Mastery Tinta Sombria, que é a segunda lendária dele. E que, sinceramente, é uma excelente skin lendária. Ela tem boas animações, ela tem um design muito maneiro, ela tem efeitos muito bons. Até o efeito do ataque básico, tá ligado? A tinta saindo do ataque básico é muito legal, cara, é muito legal. Skin muito boa, muito bem feita, vale o valor de skin lendária, na minha opinião. O efeito da ult dela é sensacional, cara, de verdade, eu gosto muito do efeito da ult dessa skin. E ela é uma skin curiosa, eu acho os cromas dela ruins. Ela é melhor sem chroma. Eu tenho essa skin, eu comprei um chroma dela, um chroma roxo, e cara, ela é muito melhor sem chroma, de verdade. Então assim, se você comprar só essa skin sem chroma nenhum, você já tá pegando a melhor forma dessa skin, a melhor versão dela. Muito bonita, efeitos muito bons, animações boas, perfeita, merece o primeiro lugar. E é isso aí, rapaziada. Tá na tela a tier list completa, comenta aí o que, tu achou, o que tu concorda, o que, tu discorda. Manda esse vídeo pro teu amigo Mono Mastery, teu amigo Main Mastery, teu amigo que não joga de Mastery e teu amigo que nem joga LOL. Vai que ele começa a jogar por causa desse vídeo. Vê o vídeo do canal 2. Acabou esse vídeo aqui. Canal 2, vê o vídeo do canal 2. Tá maneiro, eu te juro que tá maneiro, eu te juro que tá bom. E é isso aí, deixa seu like, seu comentário, se inscreve, tamo junto.